Mas, pô, tu tava falando do... Sempre deu a vida aí, sempre ajudou também a molecada nos times que tu passou. E no Brasil foi o quê? Foi Flamengo, Vasco? Palmeiras. Flamengo, Vasco, Palmeiras. Fiquei muito puto contigo no Vasco. Flamengo, porra, mas aí não teve jeito, cara. Não, mas eu fiquei puto, pô, sou torcedor, pô. Pô, mas aí eu também sou torcedor do Mengão, mas o Flamengo não me queria, eu tive que ir pro Vasco. Como é que foi essa ida pro Vasco? Cara, engraçado, eu tava no Palmeiras, né? Aham. E tinha contrato de mais um ano. E tava super tranquilo no Palmeiras, já adaptado. Foi pós a Libertadores, isso? Isso. Uhum. E a Parmalat tava saindo, cara. Aí tinha que desovar a galera, né? Pra diminuir os custos. E aí o Vasco... Vasco não. Na verdade, o Romário e o Edmundo ligaram pra mim. E? Os dois ligaram pra ir pra lá. Romário é outro que eu fiquei puto também. Romário tinha acabado de ir pro Vasco. É. Aí ligou pra mim, pra que o Vasco ia fazer um timão e tal. Na verdade, eu não queria ir não, porque tinha aquela rivalidade toda do Vasco-Flamengo. E eu como torcedor do Flamengo... Não... Esquisito, hein? Pô, que convite, pô, esquisito. É, tinha essa porra. Mas aí... Eu lembro que eu conversei com o diretor do Flamengo, expliquei... Com o Gilmar Rinaldi. Uhum. Expliquei o que estava acontecendo e falei, pô, vê se... Rola a parada aí para mim, não. Para mim voltar pro Flamengo. Não precisa pagar nem mais do que eu ganho aqui. A mesma coisa tá maneiro. Ele falou que ia resolver, mas não resolveu porra nenhuma. Não me ligou, não deu satisfação, nada. Bem, vamos ver esse bagulho aí. Vamos ver esse bagulho aí, a gente vê isso aí, né? É. Passa lá em casa depois, aí qualquer dia a gente marca. Aí fui pro Vasco, pô, tive que fechar com o Vasco. Como é que foi lá a tua passagem lá? Foi maneira pra caramba. O Vasco tinha um time muito bom, né? Muito bom mesmo. É que é 2000 isso? 2000. Uhum. Vice-campeão. 2000 a gente foi campeão da Mercosul, brasileiro, né? E o time do caramba. Aí depois eu saí porque ele não recebia também, né? Aí meti o pé. Até hoje isso acontece, né? O time não paga, né? Complicado, cara, né? Tem. Mas não é... E tem os pequenos aí, né, que é fogo. Coisa que a gente nem imagina que acontece. É. Mas acontece muita coisa nesse Brasil afora aí que... Você tira o cara de casa, o cara vai na esperança de trabalhar e receber e não recebe, condições ruins. Acontece muito isso. Tu passou muito por isso? Não muito, né? De não receber? É. Passei, cara. É? Flamengo, Vasco, pra caraca. Pô, fiquei 9 meses sem receber salário no Vasco. Mas acabaram acertando depois? Aí entra na justiça, né? É, que é. Aí não tem jeito com acerto. Porra, 9 meses sem pagar é brincadeira, né, mano? Na época, o Internacional, quando eu tava no Inter, também atrasava um pouco. Os clubes aqui de São Paulo, não. São Paulo e Palmeiras. Na época do São Paulo, o salário caía na sexta, quinta-feira o dinheiro já estava na conta. Uhum. Palmeiras também. Maneiro. Em dia. Tudo certinho. Mas o Clube do Rio... Até hoje ainda tem os Clubes do Rio que atrasa, né? Agora o Flamengo paga em dia. Pô, era para jogar agora, cara. Era para tu jogar agora. Pô, com esse saláriozinho aí... Pô, o cara jogar 2 anos, o cara não precisa fazer mais nada. Pois é, pô. Hoje... Pô, joguei na época de verdade, né? Mas o salário era... A gente tinha que juntar muitos meses para poder comprar alguma coisa. Mas maneiro. Tá bom. Entendi. Sempre foi seu sonho ser jogador de futebol, assim, por causa da família? Por causa da família? Sempre o meu sonho foi ser jogador de futebol e jogar no Flamengo, cara. Opa, aí é que tem coisa melhor que tudo isso. Tudo tá resolvido. É. Aí, graças a Deus, deu tudo certo. Família toda flamenguista? É dividido, Vasco e Flamengo. É mesmo? Meu pai é Vasco, minha mãe é Flamengo. Caralho. Ah, o irmão mais velho é Flamengo, o outro é Vasco. Minhas irmãs são Flamengo, aí o cunhado é Vasco. Porra. Eu tenho um tio que é Flamengo, outro Vasco. Caraca, é dividido mesmo. Entendi. Mas é maneiro, é. Uhum. E é por isso que tu foi jogar no Flamengo, no Vasco, né? Que aí tu agrada todo mundo. O cara foi pro Vasco porque... Se pudesse, não tinha ido, tá bom, já entendi. Não. Fui jogar no Vasco porque apareceu e era uma coisa boa. Uhum.
time bom. É, o time era bom, né? Pô, convite do Romário, convite do Edmundo. Que pena que os dois não ficaram mais tempo, né? É. Juntos. Brigaram, o Raimundo meteu o pé. Mas era maneiro, o time do Vasco era bom pra caramba. Não me arrependo, não. O Vasco foi bom pra caramba também. Claro que o torcedor do Vasco vai ficar chateado, né? Falar que é Flamengo, mas... Ah, mas é Flamengo, pô. Vai fazer o quê? É. Jogou, foi campeão pelo Vasco, o cara tem que reclamar de quê, pô? Não, é reclamar. A passagem no Vasco foi legal pra caramba. Você tava naquela Mercosul da virada, né? Tava. Pô. O 4-3, né? 4-3 eu fui expulso... Pô, mas não foi porrada, não, cara. Essa... Foi o quê? Essa foi pilantragem do juiz. Ah. Eu fui expulso, tava... 3-2. Pros caras. 3-2 pros caras. Quando eu chego no vestiário, puto, o gol de empate. Aí eu falei, se for pros pênaltis, a gente ganha, porque o Elton era... O Elton agarrava pra caraca, mano. Pô, tomei o banho, quando eu tô colocando a roupa, 4-3 aí. Já queria sair voado pro campo, mas não dava, que dava trancado lá. Mas foi uma virada histórica. Por que que você foi expulso? Eu tomei o segundo amarelo. Uma coisa de jogo, assim, normal. É, eu dei um carrinho, aí o... Eu dei um carrinho no... Caraca, esqueci o nome do cara. Aí o cara deu tapa na bola e se jogou. Uhum. Pulou assim, aí o juiz veio, segundo amarelo. Mas não foi porradão, não. A gente desse uma porrada. Briga depois, não? Não, deu nada. Tranquilo, pô. É porque na casa do Palmeiras, estádio cheio. Claro que o árbitro... Caseiro. Né? Caseirão. Como é o nome dele? Aquele mineiro, cara. Márcio Rezende. Márcio. Caseiraço. Eu ia falar até merda aqui, mas tá doido.